Estão com fome? Vamos com isso.
Querem começar? Fazendo. Kenny. Tá estragando tudo! Por favor, me desamarra! Ele vai matar a gente!
Espera, espera. Oi, foi só um treino, tô com tudo sob controle. Síndrome de sobrevivente, mexe muito com a cabeça das pessoas. Que diabos tá fazendo, Kenny? Quer saber? Cai fora, tá, Nick? Vai andando, você parece meio intimidado pela minha confiança e carisma inegáveis, Nick. Ah, oi, já sabia, vou mudar meu nome. Agora vou me chamar Kick. Meu Deus, vou acabar com você. Ah, que gratidão. Ei, espera aí, Kick soa demais como... Ah, sabia que eu posso criar armas de combo? Que diabos? Acha mesmo que pode vir aqui e sabe fazer tudo? Não, não pode sair por aí salvando a vida das pessoas, Nick. Não, não, isso é pra mim, tá? Sou eu sou o herói. Fui eu quem ficou anos treinando no porão da mamãe pra esta merda. Eu sou o cara, fica olhando. Tudo o que você faz, posso fazer melhor. Conseguiu ficar vivo? Olha só pra você, não é ninguém. A gente podia ser amigos. Te ajudei a matar zumbis, não pessoas. Ai-ya! Você não é. Não vou Eu te mostro!
posso te machucar. E vou! Faço isso melhor do que você. Sai dessa. Deixa eu ter meu momento. É minha última chance de ser alguém. Vai se arrepender disso. Subindo de neve. Quer saber, Nick? Vou pegar leve com você. Parece que você precisa de um descanso. Ei, talvez você precise de um, sei lá, de um assistente pra te dar um kick. Kick! Entendeu? Entendeu? Porque meu nome é Kick. Responde logo, porque eles vão me comer. Certo, legal. Obrigado. Ajuda. Quatro horas!
Tá com medo dos zumbis ou é essa roupa? Hã? Olá, garotão. Que gostoso que você é. Para, para. Vai espantar ele. Você tá bem? Vocês dois? Não, preciso mesmo da sua ajuda. Tô ouvindo a mesma música da Big Love 3 dias sem parar. E ela é fabulosa, queridos. Ela não faz coisa. Caramba, você imita ela muito bem. Infelizmente. Não incentiva ela. É o maior ícone pop da nossa geração, mas também é uma diva dos diabos. Com licença, sou uma artista da mais alta classe. Certo? Certo? Eu adoro ela. Adoro mesmo. Esse show era pra ser um tributo. Mas a plateia se transformou e... Meu Deus, não me deixam ir embora. É, já ouvi falar de fãs vorazes, mas isso é ridículo. Eles quebraram a mesa de som. É por isso que a música tá se repetindo. Eu desligaria os alto-falantes, mas eles me pegariam. Como posso trabalhar nessas condições? Não. Querido, querem um pouco disso aqui? Me salve! Eu não aguento mais! Tá bom. Olha só, aguenta aí. Eu cuido dos alto-falantes. Você é sensacional, querido!
experimenta isso. Obrigada. Certo, vamos dar o fora daqui antes que eles percebam o que está acontecendo. Querido, vamos nos aconchegar e fazer um pôster central juntos. Quero dizer, obrigado. Salvou nossa vida. Digo, minha vida. Sem problema. Mas se você vem comigo, pede pra Bibi maneirar, certo? Vou deitar. Mostre o caminho, belezoca. Senhora, tá tudo bem? Oh, olá! Não ligue pra mim. Só estou passeando pelas lembranças. Não quero ser mal educado, senhor. Mas com tanto zumbi por aí, não é hora pra nostalgia. Ah, não vou deixar que eles me impeçam de dar uma última olhada na minha velha cidade. Infelizmente, eu tenho câncer. Não vou ficar por muito tempo neste mundo, nem nesta bela cidade. Só queria ver algumas coisas antes que elas sumam para sempre. Como este hotel. Conheci meu marido aqui em 1957. No salão de festas para negros. Sempre tentam manter as pessoas separadas, não é? Madame, não precisa desistir. Posso te arrumar um remédio, ou quem sabe um médico. Tarde demais para isso, filho. Mas não se preocupe, eu tive um tempo bom. Se importaria de levar uma velha moça como eu para uma última noite na cidade? Só quero ver algumas coisas e depois... Isso serve. Posso mesmo? Aqui! Agradeço. Estou aqui. Acorda! Sua mãe está chamando. Ah!
Frederick e eu celebramos nosso primeiro aniversário. Devo confessar que abusei um pouco do gelo. Mas Frederick e eu, a gente gostava de se divertir. Não tem nada de errado com isso, senhora. Acreditei que ele tinha me comprado ouro de verdade. Então dei uma mordida para conferir. Ainda dá para ver a marca do meu dente. Aposto que deixou ele surpreso. Yeah!
Abaixem-se! Não me agarrando!
isso. Que os bobos da prefeitura estavam pensando em demolir isto para construir um shopping center? O pessoal de hoje em dia não sabe o bem que tem nas mãos. Eu concordo, senhora. Mas acho que essa epidemia fez o pessoal pensar. Certo, legal. Obrigada, querido. Isso vai funcionar. Ora, obrigada. Experimenta isso. Agradeço. Isso serve. Obrigada, obrigada. Aqui! Obrigado. Você é tão gentil.
mãe nunca devia ter que enterrar um filho. Mas ele teve aquela infecção, a que esses zumbis lá fora já tiveram. Na época, a gente não teve dinheiro pro Zombrex. Deixou a gente de coração partido. É por isso que sinto compaixão por essas coisas. São todos filhos de alguém, sabe? Sinto muito ouvir isso, senhora. Aposto que ele tinha orgulho de ser o seu filho. O coitadinho deve estar exausto. Toma, estou aqui. Você é tão gentil. Ok. Muito agradecido.
certo, legal. Obrigada, querido. Ora, obrigada. Legal. Belo trabalho, meu jovem. Já era!